Gente, hoje vou-vos mostrar um bocadinho do terreno que nós estamos aqui em casa. E temos um esquilo que anda aqui a cortar a lenha. Então tenho que vir aqui durante a semana, partir, para levar para casa. Vem como ela está aqui cerrada. É o esquilo que anda a fazer este trabalho. Mas vou aproveitar estes paus todos aqui que tenho para guardar ali num barraquinho que tenho para cortar lenha. Bem quanta lenha tenho aqui. Isto é tudo o terreno todo que temos aqui na casa. Esta lenha aqui também vou aproveitá-la, vou levá-la ali para o barraco. Então o esquilo anda aqui a serrar isto tudo. Nós no verão temos que limpar esta desgraça toda. Antes do verão, tá? Assim lá para... Nós temos aqui um lago grande ao pé de casa. Super, super grande. Que é muito bonito. Já vos vou mostrar ali de cima da varanda. É muito giro. Então, tenho que limpar aqui porque depois quero deixar aqui bedar este bocado aqui para as galinhas virem para aqui, tá? Então, estou-vos aqui a mostrar. Ainda não tinha vindo para aqui com calma para ver isto, esta desgraça como está. Bem, os quilos. Ali eles comem os paus todos, ó. Eles andam aí a comer tudo. Eles rilham tudo. Bem, este é todo o terreno que nós temos aqui à volta da casa. Que temos de ter muito trabalhinho, bem? Vamos ter muito trabalho em que eu vou limpar isto tudo. Limpar tudinho para depois nós fazermos a horta. Não vou fazer a horta aqui. Vou fazer a horta ali na... Ali onde tenho já o terreno limpo. Mas é só para vocês verem que como isto é bonito aqui. E agora que estive a ver, que vim aqui hoje de dia, e é que estive a ver que o esquilo anda aqui a roer o pau todo. Eles roeram ali do fundo, tá? Assim, do fundo. E acartaram o pau todo. Agora tenho que limpar esta desgraça toda. Bem, isto é todo o terreno que nós... Tenho ali o meu carro, todo o terreno que nós temos aqui para... Vamos mudar aqui um bocado de terreno para o Rocky. Pôr, mas quero pôr, as galinhas estão ali atrás e eu quero pô-las aqui à frente, mas isso é só quando eu estiver aqui, tá? Agora não vou fazer absolutamente nada. Tenho aqui um marmoleiro que vou, tenho este terreno todo, já limpamos, tá? Já limpamos, mas tenho aqui um marmoleiro que vou limpá-lo para ficar bonitinho. E aquela rede ali eu vou colocá-la lá atrás, ali ao pé do lago, que é para colocar os restos de comida. E é isso. Vamos lá. Aqui este terreno todo que tenho que limpá-lo, mas vou pôr plantas, tá? Vou arrancar isto tudo e vou pôr plantas. Mas esta é a entrada, uma das entradas da casa, que vou compor este jardim. Mas agora, como está muito frio, não dá muito para compor. Vou compô-lo quando eu estiver aqui. Esta é a árvore, vai lá para cima, tem ali os temos aqui aqueles coisinhas para aqueles coisas verdes, aqueles containers verdes para pôr o resto da comida, entendem? Está assim tudo muito destruído, que vou limpar tudinho quando eu estiver aqui. Eu vou limpar esta entrada toda e vou pôr flores. E agora vamos. Gente, olha como as minhas plantas já estão lindas. Aqui tem muita claridade e elas estão muito, muito bonitas. Tenho que apanhar o lixo que fizeram assim. E agora vamos. Hoje não lhe boto água porque eu tenho ontem água. Esta é a terraça que uma vez eu tentei vos mostrar durante a noite e hoje vou-vos mostrar durante o dia. Eu vou arrancar estas madeiras aqui, nós vamos arrancar. Vou limpar tudo, bem como nós temos espaço para o lago. Em frente de casa temos mesmo o lago. Tenho este terreno todo aqui para tomar conta. E é isto. Mas é muito bonito, não é? E é assim. Aqui este espaço aqui nós vamos colocar o grill. E a terraça é muito, mas muito, muito grande. Vem isto tudo. Em que vamos pôr uma churrasqueira, um forno daqueles pretos de Portugal. Vamos pôr ali na esquina. E esta é tudo
Aquilo tenho que ter, limpar as teias de aranha lá em cima. Metade é coberto, bem, metade é coberto e outra metade não é. Então, já viam? Tomar um cafezinho, olhar para esta natureza. Eu acho que vai ser muito agradável. E é isso. Então, agora vou organizar tudo aquilo que trouxe. Já comecei a trazer canecas, como vos mostrei ontem. Já comecei a trazer tudo. E agora, tenho mais uma caixa aqui. E tenho aqui as minhas plantinhas. E agora tenho que arrumar. Esta semana quero trazer o armário para colocar aqui de lado. E queria... Quero limpar a máquina, limpar os filtros. Ainda não controlei se está assim limpinha esta aqui. Acho que sim. Tenho que passar o aspirador lá dentro. Apesar que eu não vou usar assim muito a máquina de secar. Ah, tenho que tirar a água, tenho que tirá-la daqui. Bem como está suja. Tenho que limpar as minhas coisas. E é isso. Tenho que ver se a tombola aqui também está limpa. Não está, tenho que limpar. E esta semana quero colocar aqui um armário onde quero pôr produtos de limpeza. Quero colocar assim estas coisinhas aqui, porque eu acho que é necessário. E queria colocar aqui as cortinas, mas se eu não colocar esta semana, vou colocar para a próxima, tá? Mas aqui é. Sim, é bastante espaçosa aqui a minha despensa. Vou colocar ali, como vos tinha dito, vou colocar ali um. Comprar a medida para colocar, para tapar aquele tubo ali. E estive a falar com o Bruno para ver se ele me comprou uma coisa maior para colocar ali. Mas se não, aqui eu não vou fazer absolutamente quase nada, tá? Só vou colocar ali, pôr tudo direitinho para pôr a minha máquina a máquina de costura. Por baixo eu vou pôr assim umas prateleiras onde eu posso pôr o ferro, a tábua, sabem aquelas coisas assim que é necessário. Só que eu vou ter que limpar este caos aqui, porque senão isto vira um caos. Mas as minhas plantinhas estão a adorar de estar aqui. É isso, agora vou-vos mostrar as outras que eu tenho na casa de banho. As outras aqui na casa de banho estão bonitas. Aquela ali ainda está muito murchinha, mas bem aqui sim, da casa de banho também dá para ver tudo lá fora, assim, o lago. Mas eu vou colocar aqui uma cortina e vou colocar algo para. Porque esta janela é muito, mesmo muito, muito grande, tá? Já encomendamos os móveis para pôr aqui debaixo, porque são um móvel que vai dali e ali. E já encomendamos um box de vidro para colocar aqui e vamos retirar a parte de cima, tá? O candeeiro vamos trocá-lo, vamos colocar outro. Vou colocar um candeeiro daqueles que eu tenho lá em casa, daqueles que eu tenho no corredor, porque são mais bonitos que este. E aqui vamos meter um vidro em box. Vamos pôr um vidro. Para não ter que andar sempre a limpar e tudo mais. Só que tenho que arranjar uma forma de retirar estas coisinhas aqui, tá? Isto é uma porcaria agora para tirar. O Bruno já encomendou também as torneiras e o duche, porque ele quer pôr assim um duche aqui grande em cima e tenho que tirar isto aqui. Mas senão, as minhas orquídeas parece que estão. Estas já não vou botar fora, vou ver se elas conseguem aguentarem-se. Vamos ver se elas até gostam de estar aqui. E tenho esta aqui. Esta aqui também está. Acho que está a gostar. Está a adorar estar aqui. E é isso. A banheira vai ficar assim. Nós não vamos fazer absolutamente nada. Só vamos colocar ali o vidro e vamos pôr aqui os móveis. Se não, mais nada. Tenho é que descobrir umas cortinas bonitas, para colocar aqui. Mas eu acho que vai ser muito agradável. Estar aqui antes de quando acabar aqui as obras, eu vou lavar as janelas todas, mas até lá não. Mas vocês já repararam que o lago aqui está congelado? O lago ali fora está congeladinho mesmo. Há uma parte que não está, mas no meio está. Vou ver se dá para bem como está ali. Está congelado, está muito frio ainda. Não está, está a 15 graus lá fora, pelo menos no carro, ao sol. De certeza que ali já está há vários dias e por isso que está congelado. E é isso, eu acho que as minhas galinhas vão se adaptar muito bem, porque temos aqui, ó, patos. Vocês não dão para ver, mas a próxima vez eu mostro-vos. Temos aqui patos e tudo, eu acho que elas vão gostar imenso. Despeço-me de vocês, um big beijinho, fiquem todos com Deus. Vocês já sabem que isto foi mais um bocadinho aqui e todos os dias eu trago-vos uma novidade aqui da minha casa.
Então, até amanhã.